E aí pessoal, meu nome é Matheus Dias e esse é o meu Bike Check. Vamos começar pela frente. Eu uso o guidão Demolition Dennis Enerson. Eu uso a mesa Odyssey, assinatura Sean Sexton, o garfo Colony Guardian. Minha roda dianteira eu uso a folha Hammer com cubo Colony Wasp. Os protetores são Rock em alumínio. O pneu Cult Derrache 2.35. Eu uso o pé de vela Demolition com tamanho 170mm, eixo 19mm. O meu pedal é o pedal Salt Plus. Eu uso a coroa Member 25 dentes. A corrente é a Fly Tractor. Meu cubo traseiro é o Kelai, tração esquerda, cog de 9 dentes. Meu protetor de cog é o Division. O de cubo é o Animal com capa em nylon. Minha folha traseira é a Proper. O pneu é o Fly Rampeira, tamanho 2.15. Eu uso as 4 pegs Hammer em alumínio 110mm. Meu banco é o banco Division com canote pivotal Fate. Meu central é o Colony 19mm. Minha direção é a Total. Meu quadro é o quadro Cult Stone Cold, assinatura de Trey Jones. O tamanho dele é 20.5. Esse foi meu bike check, espero que vocês tenham gostado. Gostaria de agradecer toda a galera que assistiu e comentou lá no meu vídeo do filme Cinzas. Mandar um salve para todo mundo que acompanha nossos vídeos. Se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo e até a próxima.